Bom dia, bom dia, bom dia. Estou recebendo você aqui. Tudo bom? E aí, beleza? Joia, Carlinhos. Eu já gostei que a chegada, o carro não chega do lado da casa. Você tem que dar essa caminhadinha. Pois é, é claro. O carro sempre é um bicho esquisito, né? Barulhento, fedido. Aí você deixa ele longe da casa. Fica longe da casa. Ó, legal. Você tá bom? Eu tô bem, graças a Deus. Esse lugar super gostoso aqui. É, nossa, aqui é silencioso. Lindo, silencioso. Já gostei demais. Nossa, mato pra caramba. A sua energia é muito boa também. Opa, obrigado. Você também, é um prazer ter você aqui. Que legal, Chico. Cara, muito bom. Vamos lá? E aí, você quer ir em algum lugar especial? Você vai tomar café ainda? Não, eu tô acabando. Eu já tomei. Vem, a gente toma um cafezinho junto. Beleza, aqui. Beleza, então. Ai, ai. Então... Hoje, você vê, depois de tantos dias tão quentes, hoje amanheceu... Mas você sabe que hoje tá abafado, né? Tá, é. Não tá frio demais, né? Tá gostoso. Não, não tá frio demais, mas aqui em cima sempre é mais frio, uns 2 graus. Mas hoje eu tirei a blusa pra chegar aqui, você acredita? Lá embaixo tava mais frio. E agora tá fechado, quando a neblina não dá pra ver a pedra vermelha. Ah, mas... Porque a pedra é linda, né? Daqui a pouco ela abre. Não, eu conheço ela de longe. De longe, e sabe por que ela chama a pedra vermelha, né? Ela tá... Explica. 1824 de altitude. Ah. E aí... O sol nasce lá, obviamente, no leste, e era o primeiro lugar que o sol bate, é na pedra. Então, ela, é aquele sol cedinho. Ah, é isso? Então, ela fica vermelha, que nem um rubi, linda. Eu pensei que fosse um líquen, alguma coisa, não, um fungo. Só esse sol bem cedinho batendo, que legal. Dessa cor vermelha assim. É, eu não sabia que era isso, não. Muito gostosinho aqui esses ambientes, viu? Você tá aqui há quantos anos, Carlinhos? Eu tô aqui há 26. Nesse lugar? Nesse lugar. Uau. Essa casa mesmo não. A gente fez primeiro aquela casinha menor. Lá pra baixo, tá? Onde para o carro. Não tinha nem o acesso. Uhum. Aí ficamos uns 4 anos só com luz de vela, lampião, de noite desenhando. Eu sei o que é isso. Uma delícia, uma delícia, né, desenhando arquitetura, desenhando móveis. Muito gostoso. Depois trouxemos uma turbininha eólica com uma placa solar. Uhum. Ficou mais uns 2 anos e depois trouxemos essa casa. E agora tem eletricidade? Tem eletricidade da concessionária mesmo. Sim. Mas estou aí no processo para ter autonomia, ficar só com energia solar legal, mesmo. Legal. Não só no aquecimento lá, de água. Vamos lá, vamos lá. Não quero te atrapalhar que você vai viajar. Imagina. Hoje ainda, né? Que nada. Depois eu filmo essa casa aqui. Nossa, a casa, isso aqui, tudo, você está vendo, é tudo uma coisa muito bem típica do trabalho, assim. Muito reaproveitamento de madeira, né? E que é a sua marca, né? Que é bastante mesmo, você vê essa... Tudo isso aqui, esses balaústres, essa balaustrada toda, isso é tudo canjarana. Isso é árvore caída na mata. Árvore caída no mato, uhum. Que a gente pega um pedaço dela, a melhor parte. É. Né? A árvore está há 60, 70 anos caída, da época que o seu Zé derrubou aqui, na época ele fez pasto disso aqui, né? Porque a gente recuperou. Isso aqui era pasto? Aqui, ó, Chico. Cara. Isso aqui, cara. Era pasto? Isso aqui era tudo pasto. Essas araucárias eu que plantei, ó. Uhum. Elas têm 25 anos, elas dão pinhão pra caramba. Java-porco, vem aí se divertir. Então esquinos. Você não é contra o java-porco, né? Puta, o java-porco é danado, viu? É. Ele tá fazendo um estrago bem, bem pesado aqui isso na é região. Isso é uma conversa que a gente pode ter outra hora, é, né? Do java-porco. O java-porco é uma conversa... Como lidar com essa... Como lidar? Dificílimo. A gente tem apanhado bastante, assim, buscando não ser extremamente violento. Mas ele é muito violento. Uhum. O bicho é violento. Ele responde com violência. É, porque ele também já ele é de fora, né? Ele é uma raça híbrida e ele tem uma agressividade. Nossa, né? agressivo com tudo. Com as águas, com as nascentes, com os frutos, vegetação, com a própria criação, com os cachorros, com tudo. O bicho é danado. Mas, quer dizer, enfim, que era pasto, mas era pasto, era braquiária? Era braquiária, você lembra? Não, graças a Deus isso aqui tudo não era braquiária. Era capim, gordura e grama, devia ser. Eu aprendi uma coisa tão legal aqui, você vê se parece que é um gramado que tem aqui em sim, casa. Sim, sim. Isso é a grama nativa, que é a praga mais forte que tem. Pode crer. Se você começa a roçar, ela é tão poderosa que ela domina as outras e vira um gramado natural. Isso, não precisa nativo. Comprar aquelas placas, né? Não precisa comprar né? placa, não precisa fazer nada de fora. Assina embaixo. Exatamente, então é uma coisa que ela vem naturalmente. E toda essa mata que você vê é uma mata nativa também, que regenerou sozinha. Você não colocou espécies nativas Algumas aí. Coisas eu coloquei, o pinhão, essas araucárias, né? A gente plantou. Araucária. Esses palmitos, Jussara. Ah, o palmito. Também plantei. Você tem uma aí... coisinha ou outra plantada, mas muito pouco na mata. Depois tem essas frutíferas, né? A sim, gente claro, pomar, mas... essas coisas. Não, é que o povo agora faz reflorestamento, né? Então eles compram muitas mudas e colocam.
Eu já sou mais de deixar a natureza aí tomando o caminho dela. É, ela escolhe muito bem, ela sabe, imagina, ela sabe exatamente o caminho nós certo. Nós que tem que aprender. Nós temos que aprender, estamos aí pelejando, estamos aprendendo um pouquinho. Mas a regeneração dela é até bastante rápida. Quando você entra para esse fundão aqui, você vê que tem árvores de 50, 60 centímetros. Que já estavam aí, não? Não, nada. Árvores de 20 e poucos anos que chegaram nesse porte. Aí quando chega mais no fundo, aí você chega numa parte de mata primária. Sei. Aí você vê, tem bugres, tem canjaranas, tem guatambus. Tem bugre aí? Tem bugre. Eu nunca vi um bugre, pra mim. Nossa, um bugre. Eu só ouço falar do bugre. O bugre é maravilhoso, porque ele tem uma característica incrível, que ele é muito antigo, a base dele é muito aberta e a maioria delas são ocadas, são ocas por dentro. Eu que escuto essa história. Você entra lá dentro, tem uma coisa meio de gnomo, sabe? Isso, uma coisa assim de... As entidades da floresta parece que habitam ali mesmo. Lindo. Ô Carlos, vai tomar seu café, vai lá, senão eu não posso te perguntar. Vamos tomar o café. Vamos lá. Tá sozinho? Eu tô aí, a Sibila. Opa. Oi, você pode aparecer no vídeo? Pode. Bom dia, Sibila. Tudo bom? Muito prazer. Dia, prazer. Chico Abelha. Chico, senta aqui, ó. Eu vou desligar a câmera, tá bom? Tá. Não precisa tirar nada, caso não sei que você tenha vergonha ou, não, ou vai denunciar alguma coisa de vocês. Esse é o flagrante aqui do... É isso que é, né? É o que é, flagrante na nossa casa. Carlos, antes do café você queria me mostrar a casa, mas eu prefiro gravar, então... Legal, quer vir lá de fora? De fora. Vem cá, só pra você entender. Só que eu quero que você me fale primeiro, como arquiteto, Tá. Como é que você escolheu a localização dessa casa, né? Então, Chico, a coisa... mais importante que eu acredito que vem acontecendo na arquitetura, na concepção dos projetos de arquitetura, é o fato de entender que a Mantiqueira é uma das cordilheiras de montanhas mais antigas do mundo, né? Geologicamente, quando teve essa formação geológica, ela é antiquíssima, tanto que ela é toda macia, arredondada, com muita vegetação, completamente diferente quando você vê os Alpes, quando você vê os Andes, né, são coisas muito agressivas ainda, pontudas, porque... São jovens, né? O tempo ainda não arredondou tudo isso com a sua erosão natural de vento, de chuva. A nossa não, a nossa aqui é lindíssima e tem uma vegetação muito peculiar, exuberante, a nossa Mata Atlântica, né? Então, eu acho uma coisa completamente indigna, uma coisa sem inteligência, uma coisa sem afeto, sem respeito... você chegar num lugar desse e falar, bem, aqui vou fazer a minha casa, então vou botar um platô. E aqui os nativos aqui, eu acho uma barata, não chama de platô. É. Então vamos fazer um platô. Então o platô não faz o menor sentido, você pegar uma máquina enorme, né, que tem uma em 10 horas você move uma montanha com uma máquina daquela. Então quando você olha, principalmente quando você anda no mato aqui, eu andei tanto nesses matos aqui, tanto aqui quanto no litoral, você não vê um animal que... fez alguma intervenção que pudesse prejudicar a natureza. O equilíbrio, né? O equilíbrio, a sua maneira natural de se desenvolver. E de repente você está andando aqui e você vê que nada, os bichos todos estão por aí, os pássaros, de uma maneira tão linda, cada um fazendo o seu abrigo para poder ter sua família, ter seus filhos. Depois eles vão embora e os abrigos deles se desintegram e voltam para a natureza. Aí às vezes você chega lá no altão e quando você olha lá para baixo você vê um monte de morro cortado. Sabe, assim, os platôs para as pessoas botarem suas casas. Então, acho que aí tem duas... de disco voador, que pousou em cima do morro. Parece que é um UFO que vai pousar. Então, tem uma discordância enorme, assim, uma cultura esquisita em termos de ocupação desse território, né? E da arquitetura, que não quer também ter trabalho, porque para um arquiteto é muito mais fácil se eu tiver um lugar plano. Claro. E se eu for um arquiteto que mora na cidade, sei lá onde, eu estou lá no 13º andar num apartamento, no meu escritório lá na Vila Paulista, eu não preciso vir para cá. É plano, é facílimo. Do outro lado, se eu vou pegar e vou construir num terreno que tem essa forma natural, né, essa formação geológica consolidada, antiga, essa topografia, eu preciso estar muito presente no lugar, eu preciso entender, eu preciso me relacionar com o lugar para poder... botar uma edificação ali. Aí toda vez que você faz isso, você de uma maneira ou outra, você não consegue escapar, você vai criando um vínculo, você vai entendendo o lugar, você vai criando afeto,
você vai percebendo que tem águas que correm, quando chove acontece tal coisa, quando tem sol forte acontece outra coisa, os ventos, tudo isso você vai percebendo porque você é obrigado a ficar mais tempo no terreno, e isso cria esse tal vínculo. E esse vínculo é o poder total da arquitetura. É exatamente nessa hora que você entende que você vai fazer a casa, o abrigo para alguém, que te passou um programa, ó, preciso de 2 quartos, 3 quartos, tenho filho, gosto de receber amigos, seja lá o que for. No caso dessa casa aqui, ou qualquer uma dessas que eu venho fazendo, tem umas 30 ou mais casas aqui nessa região toda feita, você vai ver que a gente faz com ferramenta manual, você pega uma enxada, você pega ferramentas manuais, você dá uma acertada, sabe, para você poder assentar a casa nesses lugares, ou seja, qual for a edificação. Mas movimentos de terra com máquinas grandes, sabe, movimentar a terra, como você vê aí nos caminhos, estão cheios de placas de autorizações da CETESB, autorizando movimentos de terra. Eu acho que é uma coisa burocrática feita lá em São José dos Campos, sabe, uma autorização, e as pessoas não estão vindo, os técnicos não estão vindo para ver que tipo de impacto que está criando. Isso eu acho que é um dos maiores problemas que a gente pode ter em São Francisco. Aliás, já é, para mim, pessoalmente, o maior problema que nós temos, junto com o lixo, o maior problema de São Francisco Xavier. São essas autorizações para fazer esses movimentos de terra. Então, o legal era desenvolver mesmo essa cultura de não mexer. Gente, nós estamos na Mantiqueira. É uma coisa completamente divina, pronta, consolidada. A gente vem de fora e chega aqui e fica todo mundo maravilhado. Por quê? Pela sua beleza. Mas é muito fácil de estragar isso. É muito. Sabe, mexer nessa beleza toda, descaracterizá-la. Cada movimento de terra desse, quando chove, traz essa terra. Ela vai para as nascentes, ela enterra as nascentes, ela assoria os rios. É uma coisa assim, os subprodutos todos são terríveis. Ô Carlinhos, e como é que você fez aqui? Você chegou nesse terreno, você me disse que ele era pasto, né? Você acampou aqui? Uma boa parte era pasto, uma parte... Você fez um barracão? O que, que você fez? Nossa, no começo a gente não tinha nem o acesso, né? Então era muito... Vocês vinham como? A cavalo, a pé? A pé. Vinha a pé. Que legal. E era incrível que cada vez que eu chegava aqui, na hora de entrar, eu meio que ficava... Eu pedia licença. Não sei nem para quem que eu pedia licença, para qualquer coisa divina. Superior que, superior, que estava presente, eu sentia essa presença. Porque tem, as siriemas estavam aqui, os gaviões garrancho estavam aqui, ainda estão, graças a Deus. Todos esquilo. Os pássaros, esses esquilos, muito. Então cada vez que eu chegava, um silêncio, uma vida natural acontecendo tão preciosa. E eu chegando de São Paulo, do Largo da Batata, em Pinheiros, eu falei, nossa, eu chego, por mais que eu esteja apaixonado por isso, eu sei que eu trago alguma coisa não tão pura como é o que existe aqui. Então, você tinha noção, né? Então eu pedia com licença para poder botar o pé aqui dentro. E essa licença sempre me foi dada. E sempre foi, assim, puxando cada vez mais um respeito, o tal vínculo afetivo, né, pelo lugar, cada vez mais. E você já era arquiteto, já trabalhava... Já era arquiteto, sempre. Mas você trabalhava no ambiente urbano ou não? Não, eu sempre fui um cara bem... fora, assim, porque eu pego onda, né? Sou surfista, meus 4 filhos então são surfistas. Ah, então a natureza já está com você. A gente sempre teve, até hoje estamos totalmente com o mar, né? Agora, nesses últimos anos, agora há 1 ano e meio a gente mora aqui. Há 26 anos a gente vem para cá. E há 1 ano e meio a gente mora aqui. Morando mesmo 1 ano e meio. Morando, certo. Morando direto aqui e tá maravilhoso. Eu sabia que um dia eu ia morar aqui e não no litoral. Exatamente pela pureza. O litoral é a cota mais baixa. É o nível do mar. Então tudo desce para lá. Então o litoral sofre muito, sabe, com a ocupação desordenada, com a desrespeitosa. E eu vi muitos lugares sofrerem isso, né, Guarujá, litoral norte de São Paulo, depois Campos do Jordão. E quando eu cheguei aqui em São Francisco, eu falei, nossa, aqui, cara, aqui é o lugar divino, puro, com licença para entrar nesse terreno, com licença para entrar nesse território. Então eu sempre acreditei nessa pureza e continuo acreditando. Mas eu estou muito impressionado com a velocidade. É uma certa moda, as pessoas chegando e não estão sabendo se relacionar com o que São Francisco oferece. Porque São Francisco oferece coisas absurdas, né? De beleza, de Mata Atlântica, de muita água, água pura de nascentes, né? Tem fauna, tem flora, tem muriqui, tem tudo que é coisa bacana. O Carlinhos, ontem uma pessoa de São Bento me perguntou, né? Que eles têm um grupo lá do museu. Falou assim, o que está tendo de evento aí, o que está tendo de atração, não sei o quê. Aí eu falei para a pessoa assim, olha, a atração daqui
são as pessoas e a natureza. É. Né? Os eventos são suspensos por causa da pandemia, mas estar aqui já é bom. Pois é. Né? É isso mesmo, Chico. Estar aqui é maravilhoso. E mesmo agora você falando de evento, eu me lembro que uma coisa que me chamou muita atenção quando cheguei aqui em São Francisco, Xavier, né, em 95, todo fim de semana tinha festa. Uhum. Festas nativas. Sim, festa de bairro, da igreja. Festa de São Sebastião. Tinha São Gonçalo aqui? Tem, nossa, uma linda, cara. Linda. Ah. Então tem muitos festejos maravilhosos que agora estão suspensos pela pandemia e que eu espero que volte, depois da pandemia, volte ao normal esse fluxo cultural que tem aqui. Uhum. É muito bacana. E que essa turma que está chegando com muita força, com muita grana, com muita... Saiba preservar isso, saiba, né? Preservar, né? Saiba valorizar, né? Bem, vamos voltar para casa aqui, então. Vamos. Mas antes eu queria fazer uma pergunta para você. Quando você chegou aqui há 26 anos, você não tinha a mesma consciência de hoje? Ah, não. Não, né? Nem há 10 então, minutos atrás. Vamos pensar nas pessoas que estão chegando hoje, né? Eu estou lançando a pergunta, nem precisa responder agora, que eu nem acho que tem uma resposta. Como chegar nessas pessoas e, assim, facilitar o acesso a essa consciência que a gente acha que tem hoje, né? Que a gente tem pois hoje. Pois é tão difícil porque é uma coisa de tempo, né? É. Eu acho que a única coisa que eu... O que, que a gente pode oferecer? Talvez essa conversa seja o que a gente pode... Eu acho que a única coisa que eu consigo, de bate-pronto, falar que a gente pode oferecer é a própria experiência que a pessoa vai ter com a pureza daqui. A pessoa tem que entender por que, que ela veio aqui. O que, que ela procura aqui. O que ela procura, ela encontrou. Sabe, eu vim de São Paulo, vim de São José, vim de Taubaté, de onde for. Cheguei aqui por quê? Porque aqui é puro, porque as águas são puras, porque os pássaros são lindos, porque a cultura local é bonita, as pessoas são respeitosas. Tudo isso está acontecendo. E as pessoas chegam e encontram isso. Mas se a pessoa não soubesse se relacionar com isso, ela mesmo procurou, achou e não viu, né? E não percebeu, se deu conta. E pode começar a deteriorar, estragar. Essa legal. Relação, né? Essa pureza, essa coisa toda que tem. Bom, a intenção nós temos, né? Tem que pedir licença para botar o pé no território, sabe? Tem que pedir licença. Para quem? Para as divindades. Quais são elas? Todas essas que a gente já enumerou. Essas purezas todas que existem aqui. Que legal. Então, vamos lá. Vamos para casa lá que eu interrompemos. No fundo, a casa tem tudo a ver com isso que a gente está falando. Certo. Então, você vai fazer uma casa, um projeto, você vai chegar nesse tal terreno... Mexer o mínimo possível com ele, né? Então, mas a relação em relação ao sol, como você dispõe os cômodos, essa coisa assim. Ah, exato, pô. Olha que coisa feliz você poder acordar. Uhum. Aqui na roça a gente acorda cedo, né? Seis, sete da manhã. E daí você acorda e você abre a sua janela. Eu gosto de fazer as portas e janelas que dão para fora, sempre como, em vez de correr... As de fora, sempre com esse movimento de abrir para fora, porque o próprio movimento físico, sabe, já é de abertura. Sim. Então você abre e você tem um sol, o começo do sol já entrando na sua casa, no seu quarto, que é o sol mais saudável que tem, que é o sol da manhã. Então os dormitórios sempre estão virados para o leste, nordeste. Uhum. Sabe, do quadrante norte para o quadrante leste. Esse pedaço assim é melhor sol, face. O sol cai, né, para o norte, né? O sol, ele nasce no leste, vem meio caído para o norte, né? Quanto mais inverno, mais baixo ele corre, sempre caindo para o norte, até se pôr no oeste. Aí tem o solstício de inverno, né? Que é aquele sol mais baixo de todos, até o solstício de verão, que é o sol mais alto, tal do sol a pino. Você bota um pino assim e não tem sombra, né, ao meio-dia. Então é isso. A casa virada para o... Do quadrante leste para o quadrante norte é a casa mais saudável que tem. Saudável em todos os sentidos, na parte de saúde mesmo, como diz a palavra, até na parte de alegria. Né? Mexe com o psiquismo da gente. Sim. Porque, puxa, as pessoas não se dão conta, né? Nossa, eu passei a minha infância e uma parte da minha adolescência num quarto de face sul. Uau. Uma casa bonita, no Jardim Europa, em São Paulo, dos meus pais, e eu de face sul. Nossa, eu tive bronquite, tive sinusite, tudo que era. Tralha que podia ter da face sua, eu tive. Então, isso foi uma coisa muito emblemática, muito forte na minha vida. Quando você se deu conta que isso determinou essas doenças em você? Só quando eu fui estudar arquitetura. E tinha uma matéria chamada higiene da habitação. Uau. Que é exatamente tratando sobre isso. Como a casa pode ser saudável. Uhum. E aí que eu descobri, falei, nossa, passei
a minha infância e uma parte da minha adolescência na face sul. Sofrendo, é. Na face, e esse meu quarto tinha duas janelas. E a janela do leste, minha mãe fechou para botar um armário cheio de roupa deles. Uia. Então as roupas estavam lá e eu ali, né, sofrendo aquela face sul. Mas enfim. Bom, a água também é outra questão, né? Mas você, pelo jeito, tem muita água aqui. Tem bastante água, a água toda por gravidade, né? Imagina isso aqui. Não tem nenhum pedaço plano no terreno, tudo subiu, você tem que descer, desceu, você tem que subir. Então a água vem por gravidade, chega na casa, é aquecida pelo sol, né? A gente tem aquecimento solar, híbrido com gás, né? Você passa porque 4, nos 5 dias tá. Que não tenha sol, então aí entra o gás. Tá. A gente faz tudo para não usar o gás, usa-se bem pouco. Uhum. Tem um biodigestor, né? Uma coisa que trata das águas cinzas, que são as águas... Mas, então você pega energia do biodigestor, gás do biodigestor não, também? Não, gás não. Isso é antigo. Eu estou louco para mudar esse sistema. Hoje as coisas estão mais atualizadas e eu estou mais atualizado. Quando eu fiz a casa, eu não estava... Muito conectado com isso. Então, né? Não, eu estava conectado, mas não tinha tanta coisa. Estava difícil para trazer as coisas aqui para cima. Era tudo super complicado. Eu fui fazendo. Não tem nada errado. Está tudo muito bem feito. Mas tem coisa mais bacana hoje em dia para fazer. Sim. Então eu vou voltar para isso, porque a nossa primeira casinha que a gente teve, a gente tinha uma placa solar e uma turbina eólica. Hoje estou aqui com a luz da concessionária, mas já estou batalhando... Querendo cair fora, querendo ter a minha independência, assim, não só pela independência, mas pela absoluta certeza de uma energia limpa, né? Que não tem nenhum subproduto. Uhum, legal. Bom, com você agora, Carlos, parar de perguntar. Uma coisa que eu queria te mostrar, que é legal, que é o seguinte, você vê essas... Todos esses balaústres aqui, isso aqui tudo é cerca. Cerca. Eu sempre adorei essas cercas. Pois é, cerca de canjarana. Uau. Quer dizer, isso aí dura, já tem 60 anos que estava aí como cerca. E tá as aí. Madeiras estavam caídas no mato, a zero gente de tratamento? Hã? Zero de tratamento. Zero, dá para ver que não tem nada aqui. Nada, né? Isso é tudo canjarana, isso aqui, isso daqui, esses móveis aqui, ó. Uhum. Tudo coisa que eu fiz. Agora, os pilares são? Os pilares são de aroeira. São reutilizados. Ah, é? É aroeira. Poste? O que é isso? É poste. Poste, quando os ingleses vieram para fazer as linhas de eletricidade para o interior de São Paulo, eles fizeram todos os postes, tudo de aroeira. E eles estão impecáveis até hoje. Está aí, tudo, sabe, maravilhoso. Aí nós vamos morrer, vamos para o saco. Onde você comprou isso? Que é São Paulo? Eu comprei em São Paulo. É, porque isso aí... É difícil. Eu nem acho que vai ter, né? Nem tem mais. Hoje a gente não encontra quase aroeira. Ô, Carlos, uma coisa. Telha francesa. Por que você usou telha francesa, que é uma telha que eu já acho que dá muito trabalho depois de limpeza? Na realidade, quando você faz ela certinha, com a inclinação certa, que é 35 graus de inclinação ou mais, 35%, perdão, de inclinação ou mais, ela funciona super bem. Mas não tem que limpar de vez em quando? Não. Você nunca limpou? Nunca limpamos. Ela tem 18 anos, tá aí, tá? Uhum. Tá perfeita. Que legal. É porque eu sempre... Eu gosto dela porque ela é chatinha, assim, ela é mais discreta. Ela é mais discreta, é verdade. Eu acho que tem uma coisa que sempre me atraiu muito na arquitetura, que é o mimetismo. A integração com a paisagem. É, você sumir, assim, que nem um polvo, sei lá, você pega um polvo no mar. Ele tem um mimetismo, você passa do lado dele, você não vê. É. Então, de novo, tem um livro muito bonito que chama Animal Architecture, Arquitetura Animal. Um livrão dessa grossura, e que mostra a casa de cada bicho. É tão bonito de ver. E aí você vê que quase todos eles têm muito mimetismo por causa dos predadores. Uhum. Então, essa coisa de você estar na natureza, ou você botar sua casa e ela não aparecer, é muito bonito, né? Você curte fica isso. Muito. Eu gosto demais. Eu também, viu? Eu gosto demais de ficar integrado, de ficar sumido. Uhum. Então, não temos nada para mostrar para ninguém, sabe? A coisa é a vivência, né? O legal. Conforto da vivência. Beleza. Então é isso. Você, fale mais. Se você não falar, eu pergunto. Varanda. Assim, eu tão acostumado com o litoral, varanda no litoral é uma coisa assim, é quase metade da casa, se não for metade da casa, porque a vida é muito lá fora, sim, porque é quente. É quente, é. Aqui onde a gente está é frio, então a varanda é... mas no verão é gostoso estar aqui, né? É gostoso, mas mesmo assim essa mesa aqui fora... É, no verão. A jarana, a gente não usa tanto, que nem se compara do que fosse o litoral, né? Uhum. Então... É um outro ambiente. É um outro ambiente. Legal na casa. Daí, ó, quer ver? Vamos entrar aqui pra você ver. Eu adorei essas artes aqui, viu? Tem esse pilão antigo, maravilhoso. Nossa, esse pilão tem 120 anos. Esse pilão é sui generis, eu nunca vi um desse jeito. Baixinho, assim, bonitinho, tudo comido. Né? Eu ganhei.
Ganhou. De presente. Esse daqui é lindo. Isso aqui é um... O que, que é isso? Esse é uma escultura do João Besbate, lá do Rio Grande do Sul. Do que é? É uma pedra. É pedra? É uma pedra. Cara. Ele é um escultor tremendo. Uhum. É uma pedra do Rio das Antas, lá em Rio Grande do Sul. Ele mora do lado desse rio, morou a vida inteira. E a vida inteira ele ia lá e pegava uma pedra dessa e pá, pá, ficava esculpindo. Imagina você esculpir. Nossa, bicho. E deixar essas pontas assim, né? Isso aqui foi tudo esculpido e isso foi deixado. É, não, ele tem, eu tenho alguns vídeos. Muito legal. Dele. É maravilhoso o trabalho dele. Esse banco. Nossa, tudo pra onde a gente olha aqui tem coisa, pá. Uma coisa que eu gosto muito na arquitetura é isso aqui, ó. Chico Aveia na minha casa, que prazer, meu. É isso aqui, ó. Essa coisa que você. Não tem nenhuma parede de você poder ter essa perspectiva. Você vê lá o fundão. Sim. Tá vendo lá? Mas lá que aumenta, aumenta o tamanho, né? Da casa. Dá essa. Esse amplidão, alívio, né? É, dá esse alívio. É alívio. Então, Ela tá falando um pouquinho, né? A gente fica aqui fora, então. Vamos mostrar aquele ambiente. O que é aquele ambiente? Vamos lá. Mas aqui, ó. Aqui tem os chazinhos e os temperos. Os temperos. Que quando a gente tomou café, eu tomei chá e ele pegou um hortelãzinho aqui. Ó, olha que gostoso, gente. Essas pedras colocadas assim, meio parece que é o acaso, né? São pedras do terreno mesmo, né? É. Todas as pedras que a gente usou aqui são pedras do terreno. E isso daqui, ó, por exemplo... Isso aqui é... Que lindo. Guatambu. Isso é Guatambu? Isso é Guatambu. Maravilhoso. Aqui é Guatambu, Canjarana, Guatambu, tudo coisa... Isso era daqui? É, coisa que tava no pasto, caído. Que legal. A minha casa, quando eu fiz no mato, também era com coisa caída assim. É, eu via se tinha uma resistência e lá... Nossa, isso aí é muito forte. Esse piso aqui, por exemplo... Olha que lindo, são gente. Todas as pontas das vigas que a gente usou na construção uhum. e sobraram... Eu fiz esse piso com essas sobras, porque isso aqui é Itaúba. É uma madeira que vai durar... Itaúba, eu nunca ouvi falar isso aí. Ali você faz uma pizza, acabamos de fazer um porquinho. Ah, é? É, ganhamos do Zé. O Zé que trabalha aqui com a gente. O Zé que trabalha aqui, ele cria um porco. O Zé e o Marcos, criam uns porcos, deram um pedaço pra gente. Ah. Os filhos estavam aí no fim de semana, os netos também. Fizeram um porquinho aqui, ficou assim de... Ô Carlos, vamos falar uma história que você contou pra mim no café? Que você estava querendo pagar o sítio, né? Porque tem despesas aqui. Você propôs shiitake, né? Para o Zé, que é o que toma conta aqui. O que, que o Zé respondeu para você? Ah, não. Foi muito legal. Porque eu falava, Zé, caramba, tem um custo fixo aqui, né? É. E, puxa vida, duas pessoas trabalhando. Temos que manter o lugar e tal. Tem criação para caramba. Então, vamos criar shiitake. Vamos fazer alguma coisa aqui com shimeji, shiitake. Para a gente ganhar uns trocos aqui. A gente faz um galpão. Falei, tá bom, vamos dar uma pesquisada, seu Carlos, vamos lá. Aí dei uma pesquisada e falei, ó, conclusão, precisamos fazer um galpão, precisamos de 3-4 pessoas ajudando. E aquilo tudo começou a me assustar, ver o volume que estava tomando, a atenção que tinha que dar. O Zé falou, ó, vamos pensar melhor, seu Carlos. Aí, dia seguinte, ele vem e fala, seu Carlos, tá tudo errado, não é isso que precisa fazer. Toda noite o senhor desenha aí, o senhor fica desenhando arquitetura, desenhando os móveis, o senhor não vive disso? Não ganha os seus dinheiros com isso? Falei, ganha. Falei, então tá resolvido. É aí que o senhor... Eu falei, é óbvio, Zé, é óbvio que é isso mesmo. Então, sabedoria do homem sabedoria, do campo. Sabedoria, né? ele um olhar muito claro, muito imediato. Percebendo. E a liberdade de poder falar isso pra você, né? Ah, claro, mas ele é um amigão, assim, ele é um dos meus melhores amigos. E ele percebe isso, porque de noite ele nunca ameaça falar com a gente. Sabe que é uma hora de muita imersão, introspecção pro desenho, pra arquitetura. Então uma hora assim realmente de... Respeito à privacidade. É, de criação, você. Sabe? De... Ah, é porque você cria à noite. É, eu crio à noite. Naquele ambiente ali, naquele palco. Ambiente. Então, puxa vida. Então exatamente o lugar oferece tanto sossego, tanta paz, que é ideal para esse trabalho. Sim. E é esse trabalho que acaba pagando as continhas daqui. Sem dúvida, legal. Beleza? Vamos então lá. Isso aqui. Vamos lá para dentro? A Sibila já deve ter acabado de... Gente, eu vou ter que talvez depois que você... Vocês foram fazer umas tomadas da casa aqui, não sei. Ah, você fica à vontade, mas é uma pena um dia assim que tá... Não, mas eu acho que não, vai ficar com outro ar, né? É, que é lindo também, né? Deixa eu ver. A gente pode ir pro outro... Vamos lá pro fundo. Vila! Não, deixa ela falar, deixa ela falar. Já acabou. Agora, né? Agora fica horas. Então... Okay. Os ambientes, você tá vendo aqui, ó, esse ambiente super amplo, né? De cozinha. Aqui de novo, ó, a canjarana. Olha que linda ela, gente, lustrada.
Uau! Aqui ela já está com acabamento. Que linda! Madeira, né? Do mato, né? Que eu fiz. Você colocou uma cera aí? O que, que você colocou? Tem goma laca. Goma laca. Goma laca, que é orgânica, né? Uhum. Isso aqui também é canjarana. Só que isso aqui ela é tá canjarana. Cara, ela olha tá a pura. Placa que você arrumou, hein, cara? Isso aqui é peroba reutilizada. Uhum. Isso aqui também é peroba. Isso aqui é a canjarana de novo. Essas prateleiras curvas são de peroba reutilizada. E aí vai, então tem esse ambiente, né? Legal. Olha, eu gostei muito que você colocou o fogão a lenha em lugar de destaque. Porque uma casa na roça sem fogão a lenha... Pois é, e ela é a vida da casa pra gente, porque ela esquenta. Esquenta. Tem a serpentina e esquenta a água daqui da pia. Ah, você tem serpentina, ela, né? Ela tá aqui bem no... É muito estratégico aqui, uhum, o posicionamento todo, né? E então, essa coisa de integração de ambientes é uma marca sua? Porque eu conheço uma outra casa sua que também é assim, né? É, acho que tem uma coisa assim muito... Todo mundo gosta de mexer um pouco na cozinha, precisa mexer, né? É. Ou seja, café da manhã, almoço, jantar, tá rolando. Então, essa coisa apartada, sabe? Aquela herança lá de trás da cozinha fechada, da Sebastiana, tadinha, separada. Isso tudo é quando chegam os homens, as mulheres têm que ir para outro canto, vai para a cozinha. Exatamente, isso aí é uma coisa terrível. Então, é uma coisa totalmente integrada, né? Entre preparar a comida... A cocção mesmo, e comer, e o que é o estar, tá tudo junto. Então aqui a parte de comer, e nesse inverno, tava tão brabo esse ano, que ó, pegamos pelego para botar nas cadeiras. Ah, vocês botaram na cadeira. É, ficou uma delícia. Esse ano pediu, né? Esse ano pediu. Esse ano tava frio. Foi mais frio que vocês passaram aqui, não? Eu acredito que sim, viu? Foi né? Mais geada. Eu também, para mim também foi o mais frio. Aqui ó, você vê como é pequenininha essa parte aqui de estar junto da lareira, ó, com... Um forro, né? Baixo, exatamente, para ser super aconchegante, né? Então isso aqui é um cantinho bem... Então, ele é pequenininho, ele fica aconchegante, mas ele também está integrado no resto. Totalmente, isso que é legal. Integra isso aqui tudo, ó. Você consegue ver isso aqui. Que gostoso, tudo. Viu, cara? Então aqui é o meu posto de trabalho. Agora, essa prancha, vai ter que me falar de onde que veio esse negócio. Essa prancha é uma prancha de peroba, veio da fazenda de um amigo há uns 40 anos atrás... No Mato Grosso, é uma peroba rosa enorme, ele tem um perobal, uma mancha na floresta de peroba enorme. Ah, mas então não é reutilizado, né? Não, mas ela era caída. Era caída, sim. Ela sim. Era caída, a gente cerrou ela e eu fiquei com umas 10 pranchas dessa. Uau! E essa tá aqui. Essa foi a que ficou com você. Essa ficou comigo. As outras foram para as obras. É isso aqui, ó. Tudo isso é coisa que eu faço, ó. Tudo meu trabalho. Então você. Eu não sabia, eu fui olhar no site, você mexe com o mobiliário também. Sim, mobiliário é uma parte bem forte. E aqui em cima tem um. Aí que você cria. Aqui é a parte de desenho, aqui também tem uma outra escrivaninha, tem um pouco dos nossos livros. E... Delícia. Pode mostrar os quartos? Sim, não, banheiros. Venha. Pode se ver. Aqui, ó. Isso aqui coisa é bom você perguntar pra mulher, né? Porque o homem fala assim, mas a mulher não tá bagunçada. Isso aqui é as esculturias que eu faço aqui, ó. Legal. Pode entrar de sapato? Pode. Se quiser, isso é seu também? É. Legal. Menos aquela última de ferro lá. Uhum. Aqui tem um peixe, até nada, né? Gente, todo canto tem alguma coisa aqui, hein? Tá muito escuro aqui? Não tá não. A câmera... Ah, eu fiz agora pra seguir na de... No dia das mães, fiz aí na de... Mas eu vou te mostrar a minha marcenaria. Sim. Então, isso é tudo coisa que a gente... Olha que delícia. Olha que... Isso é seu também? É. Isso é tudo... Gente, eu que fiz gostoso. Também. Isso aqui é... Tudo isso... peroba. Peroba reaproveitada. Aqui tem um... Essa casa só tem dois quartos. Uhum. Esse aqui... E sempre tem essa... Esse aqui é o de hóspede. Nossa, que legal. Não tem um deck, gente. Olha que legal. Não tem um deck. Não dá pra sair voando. Fazer, sabe? Essa coisa desse, desse movimento, sabe? De abrir pra fora, assim. Certo. É muito legal. E aí tem essa tramelinha aqui fora. Aqui. Agora me explica por que não o deck. É uma opção? Aqui? É. Ah, porque eu acho que não precisa do deck. Porque se eu saio no deck, eu posso olhar outro quarto. Aí eu tiro a privacidade. Ah, entendi, tá. Então aqui é muito legal porque não tem ninguém. Você fica... Não, ficou interessante. Fica eu achei peladão. Interessante. É. Vou te mostrar o nosso quarto. Vamos lá. Ó, isso tudo todos assim, esses móveis, as portas você que faz também? Tudo a gente que fez. Mas você bota a mão na massa ou você boto. Projeta e... Não, esse aqui no caso, isso aqui foi feito aqui pelo Carlinhos, construtor, né, com a marcenaria. E
Mas a gente desenha, participo bastante, mas eu faço coisa, eu sou marceneiro também. Com encaixe essa porta? Tudo com encaixe. Que legal. Ó, isso aqui, esse móvelzinho, essa cadeira, tudo coisa dos móveis que eu faço. Gente, que delícia, viu? Estar aqui também é como estar na natureza, bom, né? Cara. É, tem aquela sensação de estar um lugar que abraça a gente, sabe? Por causa da madeira, né? É. Então, aqui de novo, tem esse canto, esse chanfro, né? Que não tem um nome em inglês, né? Que é bay window. Ah. Mas que a gente gosta muito, porque você abre de manhã... Então já dá pra olhar. Já dá pra olhar aqui. Como tá o tempo. Como tá o tempo, a gente olha tudo lá fora. Aqui... Gente, que delícia. Ali tem um ofurô, tem um banho de água gelada. Tem um bebedouro de cachorro. Tem um bebedouro de cachorro, tem uma aguinha passando aqui. Ó, pra você ver, nessa época quando eu fiz essa casa, eu não sabia dessa coisa de estar a 15 metros. Sim, de uma água. Do curso d'água, do né? Do curso d'água. Então eu fiz aqui, só que eu fiz com a maior... consciência possível de não estragar nada. Tanto que a gente não estragou nada, nunca mudou nada. A água continua correndo, né? Continuou tudo normal. Mas hoje em dia, por exemplo, isso não seria aprovado. É, não só seria se eu fosse aprovar uma casa dessa hoje não rola. Na prefeitura, no meio ambiente, não rola porque está muito perto. E mas, aí, você tem que fazer alguma compensação por causa disso ou não? Não, porque não era uma coisa que foi feita tanto tempo atrás, né? Pelo tempo não é exigido nada. Acho que é uma coisa assim... Bom, e você já regenerou um monte de pasto aí também, né? Nossa, não, só de muda a gente plantou 5 mil. Todas tiradas do mato, muda com... Ah, mas então você fez essa intervenção. É. Aqui no, nessa parte não, esse terreno é grande, são 88 alqueires. Aqui, são 88, é grande. É grande. Então tem parte do pasto do lado de lá, que era braquiária. Nossa, nós usamos 5 mil mudas tirando do mato. Ah, outra parte, tá. Então a gente fez o corredor, porque tava separado, tinha uma matinha separada do resto. Vocês juntaram. Então nós juntamos para poder ter o corredor para os bichos, né? Ô Carlos, como é que você lida com a questão do fogo? Porque nessa época seca agora é perigoso, né? Muito, muito perigoso. Você faz acero, você conversa com os vizinhos, o que você faz? Na realidade, a gente tem mato quase tudo em volta, mata grande. Isso não quer dizer que ela não pegue fogo. Pois é. Mas acero também não adianta ter acero. Sabe? Quando tem que você acero tem um acero de, sei lá, 50 metros. Exatamente. Né? O que a gente está é sempre muito atento. O Doni, você conhece o Doni? O Doni Guia? É. Conheço. Então, o Doni é um rapaz maravilhoso. Ele tem uma brigada, ele está junto com uma brigada de incêndio muito forte. Nos últimos, acho que um mês e meio, essa parte de esses últimos tempos de seca muito extrema mesmo. Já 3 ou 4 vezes já liguei para ele falando, porque aqui é alto, então dá para ver quando você vê algum foco de incêndio. Você dá um toque para ele. Dá um toque, eles rapidamente estão lá, eles têm uma equipe super forte e tem dado resultado. Ô Carlinhos, você, a sua percepção, né, de estar aqui há 26 anos, as águas aumentaram, diminuíram, estão iguais? Olha, na realidade, eu tenho algumas fotos daqui de muito tempo atrás, você leva um susto de ver como era tudo pasto. Tudo passa. A cultura antiga era mato é sujeira. Vamos limpar aqui? Vamos embora, vamos limpar. Então, a gente ainda fala, tá muito sujo, tá precisa muito sujo. Limpar. Então, isso tudo aqui que era pasto, o pessoal que veio de São Paulo e que foi comprando, ninguém quer ter gado. Ninguém quer tomar conta do gado. É verdade. Então, cultura... acaba largando o pasto e o pasto, a Mata Atlântica, ela se regenera. Aqui nessa região, principalmente, ela se regenera razoavelmente rápido. Uhum. Então, qualquer 20 anos que você largou um pasto, ele volta, sabe, a mata volta poderosa. Claro que aqui no caso, aqui, tá vendo essas árvores aqui maiores, que estão, parece que está seca porque ela está sem folha? Sim. Isso tudo aqui são angelins, né? Conhecido aqui por eles por angelim. Angelim. Ela é uma pioneira, ela sai rápido na frente. Uhum. E ela cria sombra e condições para as outras, que são mais nobres no sentido vai de dar a mata madeiras primária, e né? Frutos melhores, vem vindo. Ela, no fundo, é tão nobre quanto, é óbvio, porque ela cumpriu toda essa função maravilhosa. Nobre porque é madeira que vai durar muito tempo, exatamente, madeira de lei. Ser pioneira. Então ela veio, criou toda essa condição para a floresta vir se regenerando. Eu pude acompanhar isso aqui e é de uma beleza incrível, né? Você vê, eu falava, nossa, mas esse monte de angelim tem espinho. Eu falei, eu não quero esse monte de angelim aqui. Eu falava, né? E o Zé falava, não, seu cara, deixa os angelim aí, espera, deixa as coisas acontecer.
Ele falava isso mesmo. Sempre falou. Não, que o sabedoria, Zé é sabedoria, gente. Absurda. Eu tô com vontade de entrevistar o Zé na sequência. Ah, viu? Vale a pena. Vale a pena. Tem uma coisa muito importante, assim, o Zé tem uma referência. A primeira vez que eu vim para cá, para São Francisco Xavier, o finzinho da estrada era de terra ainda, da estrada de asfalto de Monteiro. Certo, era. Então aqui, por exemplo, nunca teve um hospitalzinho e nunca teve uma farmácia. Então todo mundo tinha que saber se cuidar. E a avó do Zé, ela era uma xamã. Ela era a pessoa que tinha todo o conhecimento das ervas, dos frutos, das raízes. Simpatias. Ela não era benzedeira? Eu não sei se ela era benzedeira. Eu sei que ela conhecia a parte medicinal. Você chegou a conhecer essa senhora? Não conheci essa senhora. Conheço a mãe do Zé, que também tem bastante disso. E o Zé, que o pai do Zé morreu quando ele era muito criança. E o Zé foi muito criado pela avó e pela mãe. Então ele se aproximou disso. Além de tudo, ele tem essa sensibilidade e ele tem esse interesse. Então a vida inteira aqui, eu falo, nossa, Zé, tem um negócio no olho, arranhou minha vista. Eu falei, não, seu cara, pega, já dava um negócio, já amassava, já botava na vista, já cura. Eu falei, meu Deus do céu, como é que conhece tanta coisa? E, então, mas você já deve estar conhecendo também agora, né? Já estou conhecendo. É. Não, eu estou aprendendo um monte de coisa, né? Nesses tempos, ele já está aqui há 21 anos. Uhum. E aprendi muita coisa com ele. E é impressionante, porque não tem nada aqui que está de bobeira. O único que pode estar de bobeira aqui sou eu, ou a gente. O resto está super colocado. Tem uma simbiose, tem um processo natural acontecendo o tempo todo que é muito poderoso. Então isso demorou para a humanidade, para nós todos, a nossa santa ignorância, a gente pensando como humanidade, como sociedade mesmo, entender que essa coisa holística que existe entre todos os seres que estão aqui na floresta, como é tudo muito ligado um com o outro, e cria-se uma harmonia, e essa harmonia é regenerativa, é pura, é maravilhosa. Voltando ao assunto, é curativa para nós que viemos de fora, né? Exatamente, voltando ao que a gente falou de arquitetura, de ocupação do solo, das pessoas que chegam de fora, as pessoas vão chegar com muita calma, com muito respeito, pedir muita licença e com essa, não sei se a palavra é humildade, mas é com essa pequenice, sabe? Que a gente é mesmo, a gente é muito pequeno perante tudo isso, a gente precisa pedir essa licença. Esse barulhinho dessa água... Junto com o avião também. Pois é, avião então, mas cabe faz parte, tudo. Né? É, acho que cabe tudo isso. A gente tem que saber viver dessa maneira, sabe? E a gente, pô, aqui, ó. Tem roupa, tem botão, tem. Tem a câmera que tá te filmando, tem óculos, tem chapéu. A gente precisa disso tudo. A gente tem que saber como que a gente faz tudo isso de uma maneira que crie o menor impacto possível, né? Pra ter essa. Não perder esse flow, essa sequência, né, de holística que existe em tudo. É dificílimo, né, isso que eu estou falando. Não é uma coisa fácil. Uma coisa que nós estamos aí batendo cabeça pra caramba como humanidade, né? Pois é, falar nisso, você quer contar um pouquinho desse grupo lá do lixo ou é muito cedo ainda pra gente falar nisso? O que você acha? Ah, eu acho que a gente pode falar do grupo. O que acontece, Chico, é que da mesma maneira que eu me sensibilizo pra caramba com essas questões aqui de São Francisco Xavier, e mesmo que não tivesse esse nome, que não fosse São Francisco Xavier, essa questão da mantiqueira, essa questão do que a gente procura, todos nós saindo da cidade e procurando um lugar puro, ou mesmo as pessoas nativas que estão aqui, né, nasceram e têm pais, avós, nascidos aqui, acho que todos nós juntos temos que ter um entendimento que esse lugar tem peculiaridades. São coisas tão especiais, são coisas tão próprias. Por exemplo, tem essa Mata Atlântica absurda. Tem uma série de plantas e bichos que são endêmicos daqui, só existem aqui. O muriqui é um deles, o maior primata, o maior macaco da América Latina. Só existe aqui e num outro pedacinho da Mantiqueira. Então, isso é uma coisa muito especial, temos que tomar conta disso. Eu fiquei sabendo há pouco tempo atrás, quando eu vi aquele livrinho lindo sobre os pássaros de São Francisco Xavier, sim, que São Francisco Xavier é um dos três lugares do planeta com a maior diversidade de pássaros. Que isso? Vem gente de fora, da Inglaterra, da Austrália, estudar os pássaros, porque aqui tem essa peculiaridade. Nós temos muitíssimas águas nascidas aqui, que nem essa que a gente está ouvindo,
vem descendo e procurando as cotas mais baixas. A água nasce lá no alto, vai terminar no grande oceano. Mas só que essas nossas águas vão para um reservatório que alimenta São Paulo. Então eu fiquei surpreso de saber que lá na cidade de São Paulo está recebendo águas nascidas em São Francisco Xavier. Então, as águas, os pássaros, a fauna, a floresta, as pessoas nativas com sua cultura fortíssima, sabe? Então tem uma série de coisas acontecendo aqui de uma beleza e de uma potência absurda, mas ao mesmo tempo com uma fragilidade tremenda, porque essas coisas, elas acontecem, elas existem. É muito fácil eu estragar qualquer uma delas. Por exemplo, eu posso chegar aqui e falar, vou botar minha casa e meto um platô. Acabou. Atropelei infinitas coisas, sabe? Vou criar uma série de problemas. Eu posso chegar aqui e estar acelerando o meu carro numa ruinha que é para passar a 20 por hora. Eu estou impressionando os nativos com carrão, com poder. Eu estou criando abismos sociais. Eu estou contratando as pessoas de um jeito equivocado. Eu não estou entendendo a cultura local, estou aculturizando o pessoal. Estou chegando com uma cultura minha da cidade, viajei o mundo todo, tenho grana no bolso, vou de cima para baixo e dou uma fundada na cultura local. Enfim, essa cultura pode ser de todos os jeitos, pode ser com comida, pode ser com mercado, pode ser com grana, pode ser com arrogância, pode ser com coisas materiais. Então eu acho que existe uma série... O lixo, imagina, o lixo é um problema tão grande... Vou te citar uma historinha super legal do litoral. Um dos meus mestres da minha vida foi o seu Eduardinho. O seu Eduardinho é um pescador, ele já morreu. Uma das pessoas mais bonitas, bonita até fisicamente, ele era lindo, ele tinha um olho bem azul assim. Coisa rara lá para os caiçaras. E os caiçaras são os nativos, né, aqui do nosso litoral. E o seu Eduardo, nossa, ele me ensinou tanta coisa, porque eu gostava de tudo que ele fazia. As canoas, os remos, a construçãozinha que ele fazia, aquelas casinhas lindas. Ele era um construtor, um pescador. As casinhas eram cobertas com palha? Tinha de sapé, tinha de pau a pique. Eram os ranchinhos que ele colocava o barco, é isso? É, ele tinha os ranchos, não, e tinha casa mesmo que ele construía, porque ele sabia construir. E o seu Eduardo, ele tinha uma sabedoria incrível. Vou contar dois casinhos bem rápido dele. Um deles, eu me lembro que eu finalmente consegui comprar um terreninho lá, que eu sempre queria um terreninho na praia. E aí eu fui e fiz uma cerquinha de bambu bem caprichada, assim. Aí cheguei, ah, vou levar o seu Eduardinho para ver a minha cerca, para ele ver que eu também sei fazer as coisas direitinho. Olha o seu Eduardinho, a cerca que eu fiz. Ele falou, nossa, Carlinho, caprichoso mesmo, hein, rapaz. Tá aprendendo, mas só queria te falar uma coisa. Você fez a cerca agora, né? Acabou de fazer? Eu falei, sim, acabei de fazer. Ele falou, a lua. É uma pena, porque você fez bem agora, em janeiro, no meio do verão. Não se tira bambu em mês com R. Janeiro, fevereiro, março, abril, aí maio, junho, julho e agosto pode tirar, que não tem R no nome. Aí setembro, outubro, novembro, dezembro, todos com R, não pode, porque são meses de muita chuva. Você tem que tirar ele na seca e tira na lua minguante. Eu não tinha feito nada disso. Ele falou, ó, não faz mal, tá caprichado, valeu, mas já aprendeu essa. Eu falei, nossa, seu Eduardinho passando conhecimento, né? Mas... A outra história. A outra história que é essa é mais... Mas interessante no sentido de que eu sempre ia na casa dele, a casa dele era toda arrumadinha. Às vezes eu ia lá tomar um café logo cedo com ele, comer um pão. E a gente terminava, ele ia na janela, pegava, raspava o prato na janela, ti, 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 ti. Vinha toda a criação, vinha galinha, vinha cachorro, tudo que ele sobrava, comia peixe, jogava pela janela mesmo, espinho, é uma delícia, resto de arroz, isso, né, é uma delícia. Aí eu fui morar na Califórnia, fiquei 2 anos na Califórnia. Quando voltei, fui morrendo de saudade do Eduardo e fui visitar ele. Cheguei lá, eu falei, nossa, tá diferente as coisas aqui. Eu vim em volta da casa dele, do lado ali desse lugarzinho que ele comia, um monte de saco plástico. Eu falei, ô, seu Eduardo, tá diferente aqui, que coisa esquisita, esse monte de saco plástico. Só que era tudo tão limpinho, tão bonito, né? Com esses pés de abacate, pé de manga... Ele ficou sem graça, não sabia o que falar, eu também fiquei meio sem graça, deu uma gelada assim. Depois de um tempo ele mandou um recado pra mim, ó, fala pro Carlinho vir falar comigo aqui, eu quero falar com ele. Eu voltei lá e ele falou, Carlinho, você não sabe o que aconteceu. Eu falei, o que foi? Ele falou, a vida inteira nós plantamos todas as nossas coisas aqui. E eu sempre joguei da janela, tá vendo esse abacateiro? Isso é eu que joguei. Abacate, semente, essa mangueira, tudo isso aqui, você sempre viu aqui eu raspar a comida pra criação.
abriu o mercadinho, porque lá não tinha mercado nessa época, não tinha nem estrada. Então, abriu o mercadinho, eu tô comprando arroz deles, tô comprando feijão e vem nesse saco plástico. Eu uso, chamo a criação, jogo tudo pela janela. Mas o plástico continua aí. O plástico não vai embora. E ele tá começando a sujar. Então vamos fazer uma catança aqui. Eu falei, vamos embora. Então fizemos, demos um rapa, limpamos tudo. E eu saí de lá com essa... É fogo, né? Pois é. E a continuação? Ele passou a recolher os plásticos? Ah, é óbvio, né? Ele, ele foi inteligente, né? Então, e a história? Eu acho que o lixo é uma coisa muito inteligente da gente começar. E se a gente não conseguir lidar com aquilo que a gente produz de ruim, a gente não vai conseguir prosseguir. Eu achei muito legal a comunidade ter se organizado, né? Como é que... Pode falar o nome do projeto ou vai mudar? Como que é? É, não, quer dizer, o grupo, quem iniciou tudo isso foi o Marcelo, que iniciou todo esse processo desse grupo. Começou como é um grupo regenera, porque a ideia sempre foi uma coisa, a regeneração, né? A coisa de regenerar, né? De nascer de novo, fazer de novo, faz muito sentido. Então, até, não houve, o grupo está num momento que agora está começando se formar a identidade desse grupo, ele está se fechando como um processo mesmo para ser feito, elaborado, tentando envolver o máximo... Parceria com o poder público, lógico. Parceria com o poder público, parceria com a comunidade local, sejam as pessoas nativas daqui, nascidas aqui, sejam as pessoas que vêm de fora, sejam os que têm a segunda casa aqui, porque moram em São Paulo e têm uma casa de fim de semana aqui. Eu acho que qualquer pessoa ou todas as pessoas interessam, porque sim, todos nós temos os mesmos problemas, geramos lixo igualmente, temos os mesmos problemas de saúde, de alegria, ou legal, seja lá do que for. Então o objetivo é o que é recolher esse lixo e dar um destino... É fazer o processo correto, que é uma coisa bastante difícil. Então, mexe que seria um processo correto no nosso caso, né? Ah, no nosso caso, puxa, é só você andar por aí que você já vê que as lixeiras estão todas transbordando. É muito triste, porque existe um excesso de pessoas, de repente, um lugar completamente despreparado para receber. Então isso é um termômetro. Se a lixeira está assim, imagina todo o resto está assim também. Então, olhando pontualmente para os resíduos, para o lixo, as lixeiras estão transbordantes, está difícil de separar o que é reciclado e reciclável, né, daquilo que é um lixo seco e daquilo que pode ser feito uma compostagem, né, que é um lixo orgânico. Então, estamos nesse momento. Vamos tentar buscar a informação mais correta e passar para todo mundo de como é essa compostagem. Então vai ter que ter um trabalho de educação também, né? Tem um trabalho de educação para nós todos juntos. Para nós todos, né? Então, o importante que todo mundo entenda é que esse grupo, ele nunca teve, não nasceu assim, nunca teve essa vocação e nunca terá de ser qualquer coisa acima, ditando regras, ditando valores, ditando ordens, não é nada disso. É uma vivência com todo mundo junto, é um aprendizado com todo mundo junto, porque a gente sabe, seja quem for, o cara que está chegando de fora, o nativo, eu, qualquer um, estamos gerando lixo, estamos usando as águas, estamos fazendo fossas, todo mundo está igual, está todo mundo empatado, então é uma coisa de todo mundo junto. A força do grupo é a vontade de resolver esses problemas. Nós estamos sim gerando lixo, mas estamos sim a fim de resolver o problema do lixo. Então é isso que é a coisa mais legal. Uhum. É nesse sentido que a gente quer convocar o máximo de pessoas possíveis que tenham essa vontade, que tenham esse olhar, que estejam alinhados, sabe, com a vontade de estar dentro desse processo. Qual é o processo? Sabemos que geramos lixo, sabemos que podemos usar um pouco errado a água, isso ou aquilo, mas nós juntos vamos buscar as soluções para isso. Então, não sei se seria o momento agora, Carlinhos, a gente pode divulgar os encontros que está acontecendo, essas pessoas estão se reunindo para bolar como que vai ser essa... Eu acho que podia falar com o pessoal do grupo, perguntar para eles o que eles acham. Tá, então se a gente conseguir, a gente coloca, se tiver algum endereço na descrição do vídeo ou telefone, contato, as pessoas que se sensibilizaram com essa nossa conversa podem procurar, né? Perfeito. Tá bom? Beleza. Tem um cheiro bom aqui, hein?
Ah, a madeira, né? Olha, olha que gostoso aqui, ó. Olha o banheiro. Olha o banheiro, tá vendo? Que delícia. Então, e a madeira é prática, assim, na coisa da água? Que é isso? Muito, tanto que você entrar aqui, ó, vê aqui o banheiro. Também? Banheiro, tudo. Olha, tudo madeira. Ah, nossa, as paredes, tudo madeira, só a parte também. Mesmo, parte das águas, que é com azulejo, o resto... Escuta, vocês não têm filho, criança? Porque eu tô pensando tem. Que criança... É, tem filho, tem neto. E eles tudo. Conviviam bem com essa madeira, não fazia muito... A vida inteira, São Paulo é assim também. É. Não, pode fazer a bagunça que for, isso aqui não tem o que estragar. Então, mas como é que você... O que, que você coloca no chão aqui da madeira, por exemplo? Que quando é? Foi feito na época, tem um produto que você passa em cima da madeira. Ah, tá. Mas mesmo que fosse madeira crua, não tem o menor problema. Sim. É, a madeira... Não, a madeira é uma coisa... A madeira tem uma coisa assim, a madeira certa para o uso certo. Então. Sabe? Então, você usando as madeiras corretas... Por exemplo, nada dessas portas, nada do que você está vendo aqui tem lustração. Tem lustração, seria o acabamento final, o verniz. Isso aqui é tudo madeira crua, tudo. Eu acho tão bonito isso, madeira crua, cara. É outra energia, né? O piso não, o piso tem um produto. O piso é que tem. No banheiro também. Também. Quer ver? Vamos descer aqui, você vai ver a... Vamos. A oficina da Sibila. Quer mostrar a oficina lá pra ele? Quero. A oficina das joias? Ah, é aqui embaixo. Você acredita que eu nem tinha percebido essa escada? Ah, ela não existia, a gente fez depois. Eu não percebi. Bom, como sempre, madeira, né? Tem alguma coisa pronta ou não? Não, mas aqui... Não, tá tudo guardado. Tá agora. Tudo guardado. Bom, se quiser mostrar depois, você manda a foto. Ah. Mas é gostoso. Aqui é uma salinha. Aqui é quentinho, Sibila? É muito quentinho porque bate o sol. Bate o sol. É bem gostoso. E fora a vista, né? Que é uma delícia essa coisa. Gente, eu adoro essas coisas aqui, ó. Meu olho já vai direto. Você olha, manteve. Essa aqui também, ó, que bacana. Essa aqui é da. Essa eu gosto bastante. Ô Carlinhos, eu perguntei da Sibila se é foto, né? Você falou que tem foto daqui quando era pasto. Sim. Se você quiser me mandar, tá. É interessante, né? É, preciso ver, eu não tenho aqui em casa. Ah, bom, no celular você não tem nada? Ah, não tem. Não, né? Não, porque... Ah, mas não é aquilo? Isso é o pasto mesmo. Ah, então já tem, pronto. É, né, isso é o pasto que continua assim. Ah, esse continua, esse tá. Esse continua porque a gente tem boi, tem vaca, tem cavalo. Uhum. Então, tá, você tava falando que tem isso só pro uso de vocês, né? É. Pegou o abacate dela. Você deixou, Lulu? Quer... Eu vou fechar aqui. Tá bom. Vem. Quer ir ver a marcenaria? Vamos descer lá. Mas aqui já tá tudo pronto, tá? Tá. A gente tá quase terminando, viu, Sibila? Ué, é pra lá? Não, é pra lá. É só pra você ver aqui, ó. Olha que bonito aqui, ó. Então, nossa, olha que é lindo, esse paisagismo, né, que você é aproveita, natural. Aproveita muito do natural, né? Essas bromélias, tem muita bromélia aqui. Mas você roça de vez em quando? Eu de roça aqui, isso daqui... Lá não? Ah, lá tem também. Que roçar também. Roça com fio. Com fio. É, com a roçadeira com o fio. Uhum. Aquilo é uma... não é paineira, o que é aquilo? É uma cajarana. É uma cajarana. Uma cajarana, só que ela tá sem folha praticamente agora. É. Essa daqui também é uma canjarana, mas ela já está em outro momento, tá, ainda tem o fruto, está com os frutos. Quem que, tem um bicho que come isso aí, é o jacu, não? O jacu come até pedra. Come tudo. Vida. Ele não ataca a horta de vocês, o Calinho? Não. Não? Ah, tem muito cachorro aqui, né? Ah, tá. Falar atacar é muito forte, né? Ele não vem comer na horta. É, mas é atacar, porque o jacu é muito folgado. Você vai as galinhas, meu... Os jacus, ele vem comer junto, as comidas da galinha. Estão junto com as galinhas, assim, ciscando. Parece, sabe, já está totalmente domesticado. É, domesticado ali. Mesmo. Ó, ali é o... Ali é a água fria, ó. Ali deve ser gelado, hein, cara. Banhão de água fria. Luna! E a neblina está baixando. Luna, está aqui o seu... abacate. Aí caiu o caroço de abacate. Aí dentro. E essa árvore, o que que é? Uma figueira?
Essa é uma figueira. Uma figueira, né? Essa aqui eu que fiz, eu adoro esse aí. Nossa, que lindo. Uau. Esse meteoro aí, essa estrela cadente. Muito legal. Você colocou vários, né? É. É tudo madeira, também madeira daí. Gente, ficou bonito aqui também com essa neblina, viu? É, lindo. Essa daqui é uma figueira que estava nascendo numa frestinha. É. Numa frestinha de uma quadra de tênis onde eu jogava em São Paulo às vezes. Não acredito que você trouxe uma figueira. Era desse tamanho assim, só duas folhinhas. Eu tirei ela ali daquela frestinha, peguei um papel, molhei, e botei trouxe. Assim, levei pra casa e trouxe, plantei aqui aí. Que linda tá, ela. Tem 26 anos. Aqui no meio dessa bagunçona que tá hoje. É aí que você faz as suas cadeiras, os seus móveis. Aqui eu faço, faço minhas curtições de escultura, coisas pra cá mesmo, pra própria fazenda, uhum. Algum protótipo. Então, eu adoro, esse aqui é um ambiente que eu então, gosto pra caramba. Essas, esse mobiliário que você faz, são sempre peças únicas? Não. Não? Não, eu produzo em São Paulo há muito tempo. Tá. Desenho pra indústrias no sul. Ah, legal. É um trabalho, assim, bem forte, né? Uhum. Na realidade, ele foi mais forte do que a arquitetura, sempre. Uhum. No sentido de ter um volume maior, mais pessoas envolvidas. Você sempre trabalhou com isso? Sempre trabalhei com móveis, com desenhando e produzindo móveis. E é legal que desde o início a empresa acabou muito alinhada com todos esses valores que a gente tem. Assim. Então eu me lembro quando, que eu te falei que eu morava na Califa, na Califórnia, quando a gente voltou, em 78 eu abri. Eu já mexia com isso. Eu fui para a Califórnia exatamente para estudar marcenaria. Quando eu voltei, eu abri o ateliê, chama Ateliê Carlos Mota, e na hora de abrir eu falei, puta, o que eu estou fazendo? O que eu quero fazer? E aí parti de dois conceitos que estão até hoje fortemente sendo o direcionamento desse ateliê, que é responsabilidade ambiental, ou seja, a escolha das matérias-primas sempre o mais responsável possível, né, ambientalmente, e responsabilidade social. Todo mundo da cadeia produtiva participa do lucro. Então são duas coisas que deram super certo e foram bem assim intuitivas, anos 70, sabe? Não tinha assim, não era uma coisa estudada ou científica, não. Eu falei, não, eu quero partir disso, são duas coisas que eu sinto dentro de mim, sabe? Eu queria a turma toda junto. Você se inspirou em alguém? Não. Não, porque era minha, coisa sua era mesmo. Era uma coisa minha assim, e sempre foi uma coisa muito, na verdade eu me inspirei numa coisa que eu aprendi com o primeiro trabalho que eu fiz na minha vida, que foi com pesca. Sempre muito junto do mar, né? E pescador. Putz, e pescador tem uma coisa incrível. Eu me lembro que o primeiro trabalho que eu quis fazer era pesca de sardinha, porque eu queria juntar a pescaria para poder ganhar uns trocos. Então a pesca de sardinha, nessa época, não tinha os equipamentos eletrônicos. Uhum. Então você só ia fazer a pesca da sardinha durante 4, 5 dias por mês, que são os dias do escuro. Tá. Que é o dia que não tem lua, não tem nem lua cheia, nem lua minguante, nem lua crescente, só a lua nova, é no escuro. Essa é a única hora que o cardume de sardinha boia, e aí você vai de noite no escuro para cercar, para pegar a sardinha. E daí como que era essa pesca? Era um barco com 15 homens e o funcionamento que me inspirou, que era o seguinte, então tem o dono do barco, o que o dono do barco tem que fazer? Ele apresenta o barco para a turma, para essas 15 pessoas. Como são as responsabilidades? Vamos encher os motores, os tanques de diesel? Vamos. Quem paga? Metade o dono, metade a tripulação, as 15 pessoas. Ah, mas a rede está estragada, precisa consertar, porque toda vez ela estoura um pouco. Então vamos consertar. Quem paga? Metade o dono, metade a tripulação. Aí vai ter o rancho, que são as comidas, que vão a bordo. O pessoal fica uma semana a bordo, né? 5 dias, 6 dias a bordo. Então, quem paga o rancho? Metade o dono, metade a tripulação. Beleza, vamos pescar? Vamos. Fizeram a pescaria. Como que divide o lucro dessa pescaria? Metade do dono, metade da tripulação. Que simples! E como que divide com a tripulação? Por partes. Mas como que são essas partes? Tem o olheiro. O olheiro é o sensível da turma. Fica na rede, deitado, não faz nada, fica lá largadão. O olheiro fica... é na praia esse? Não, o olheiro tá no barco. Tá no barco. Tá embarcado. Ah. Aí de noite, para o barco no lugar que eles imaginam onde está o cardume e fica tudo quieto, esperando o urro do peixe.
Urro do urro peixe. Peixe. Urro do peixe é o cardume está boiado. Quando um predador ou outro peixe vem por baixo, parte do cardume pula, faz um barulho. É o urro do peixe. Aí o olheiro localiza e orienta como que cerca o peixe. Está feito o trabalho do olheiro. Esse cara ganha 5 partes. Aí tem o mestre, que é o que leva o barco, ganha 4 partes. Tem o pessoal que trabalha na rede, ganha 2 partes. E o pessoal que trabalha no gelo, no porão, ganha 1 parte. E você então, trabalhou onde? Pescando 500 pau, 500 partes. Como é que divide? Tanto para um, tanto para outro, tanto para outro, e metade do dono. Falei, nossa, que coisa genial. Eu adotei isso na empresa e é assim até hoje. Que então, legal. Se você ganhar 8 mil reais, você ganha 8 partes. Outro ganha 5.500, ganha 5 partes e meia. Outro ganha 15 pau, ganha 15 partes. Depois o lucro, uma parte do lucro, volta para isso. E curiosidade, o que, que você fez nesse barco de sardinha? Não, eu fui para aprender. Então... Fiz um pouquinho de cada coisa. Fez um pouquinho de cada coisa. O que me levou Mas foi... Mas você ganhou alguma parte? Não, não ganhei nada. Nem um peixinho? Dá uns peixinhos, eu tomei, eu ganhei uns cascudos. A turma... Nossa! Você tá brincando? Não, a turma embarcada é uma turma barra pesada. Ah, é outra. Tipo... A turma embarcada é barra pesada. Por isso que eu não fui pra profissão. Uhum. Eu meio que assustei com a turma, porque eu comecei a ver assim, o cara embarca em... Ali é competitivo mesmo. Não, não é só isso, é uma turma barra pesada. O cara embarca em Santos e depois vai desembarcar lá em Paraná. Escutei essas histórias, fica longe da família. Duma das famílias. Eles têm 4, 5 famílias. Duma das famílias. Não, já brigou e rasgou o busco com a faca lá não sei aonde. Já entendi. É, meu, os caras são... Não curtiu muito. Eu falei, não, eu curti, a turma era engraçada, legal, mas era uma turma bem barra pesada. Eu falei, ah, eu não preciso estar nesse ambiente. Meio, ele tá fugindo do intuito do mar, da pesca. Legal. Escuta, e eu tô vendo aquele tridente, é reminiscente dos seus tempos de pescador, é? Não, isso daqui... Tridente não, ele tem 4, né? Isso aqui deve ter uns 120 anos. Isso aqui é lá do flea market, do mercado das pulgas, lá da Califórnia, onde eu comprei isso, onde eu comprei isso. Cara... Isso aqui tudo reutilizado, cara. Gente, você guarda, você é igual eu, você vai usando as roupas até... Ó, tá vendo esses grampinhos? Isso aqui você não acha em lugar nenhum. Que legal. Isso daqui, ó, olha que linda. Esse arco de pua que chama. Esse arco de pua daqui é comprado, usado, lá no mercado. Isso aí parece isso que o meu pai tinha na oficina dele. Então, as minhas ferramentas, a grande maioria das ferramentas, são isso, ó. Isso. Só que da época que eu morava lá, eu trouxe. Que legal. É, isso daqui... O que é isso aqui? Isso aqui é... Nada, isso aqui é uma peça que uma vez eu achei... Parece parafuso um ferro velho. E ele tá aqui porque eu sempre acabo usando ele. Sempre acabo usando na parte de metal. Eu gosto muito de trabalhar com metal também. Metal. Então, acabo usando ele que nem uma bigorna, assim, acabo usando ele pra bater. Ô Carlos, eu tô vendo a Sibila já descendo as coisas, eu acho que também na hora de vocês irem. A nossa conversa foi super legal, cara. Eu acho que tem continuidade, né? É, você acha que você conseguiu? Não, já tá perfeito. E aí eu só quero pedir autorização pra você, pra, se vocês saírem antes, pra eu quero colher umas imagens aqui, porque tem muitos lugares Fica bonitos. Fica à vontade aí. Legal. Então, ó, anda por aí, olha, tem essa casinha aqui, que foi a primeira que a gente fez, que é uma delícia. Uh-huh. Posso falar com o Zé também? Pode se ele falar topa. Com o Zé à vontade. Então tá bom. Beleza? Eu acho que é isso, eu agradeço. Cara, foi muito mais gostoso do que eu imaginava. Ai, que bom! Eu tinha uma boa expectativa, mas foi muito gostoso. Ai, que legal! E espero que não tenha sido uma coisa. Não? Não? Tá. Técnica? Não, tá. Não, o público do meu canal é muito heterogêneo. É. Então tem gente que vai adorar isso aqui. Oba, eu tenho ótimo. Certeza. Legal, Chico, o maior prazer de falar com você, conhecer você pessoalmente. Empatia foi imediata. Eu já tinha visto o programa seu, já tinha me ligado, já tinha gostado, já tinha visto que ali, por trás daquela câmera, tinha uma pessoa de tremenda sensibilidade, de tremenda doçura, de entendimento. Deslumbramento com a vida. Saber que a existência da gente é um privilégio, sabe? Que a gente está aqui é esse puta privilégio poder existir, né? E poder usufruir disso tudo. Então a gente tem que ser eternamente. Grato. É gratidão, gratidão. Mesmo com todo o sofrimento, sofrimento inexorável faz parte da nossa existência. Claro. Ele pode ser imenso e mesmo assim a gente tem que cair de joelho e agradecer porque o privilégio de existir é o máximo. Amém. Legal. Carlos, que essa energia linda vá para o universo. Maravilha. Obrigado. Obrigado. Tudo de bom.